35 estrelas. Cadê o MRD? Mano, os inimigos são mortais demais, velho. A movimentação tá um pouco trancada. É porque eu realmente não conheço ainda esses caras. Não conheço esses caras ainda direito. Vou ver todos aqui. Não, não posso dar mole aqui, não posso dar pinta aqui que eles são do outro lado, velho. Esse cara aqui é a primeira vez que eu treto contra eles, de DMR. Peguei munição. Mais munição, obrigado, drone. Aquele cara lá tá difícil de pegar ele, que ele tá com uma pontinha só pra fora. Caralho. Pronto, ele tá me vendo de lá já. Peguei. Transbão enviou 30 estrelas. E pro. Hi, bro. How are you, Tran? Como é que tá? Are you fine? Como é que tá? How are you? Como é que tá? Welcome, bro. Again. Gente do céu. Segura. Tem dois caras aqui ainda. Dois snipers. Tem um aqui. Tem um ali. Estão me procurando. Estão de boa. O cara me marcando em todos os pontos. Ah, mentira, né? Deixamos o drone de estrague com os aéreos. Ai! Não me vê, uma bagaceira da peste. Rapaz! Não! Meu Deus, meu boneco deu uma gingada do nada, velho. Tirando agora. Tem cara visível. Tem mais um. Ai, ai. Felipe Borges enviou 75 estrelas. Preciso recarregar. Se afasta! Granada! Segura. Ah, me rushou aqui já, mano. Como ele passou que eu não vi, mano? Ou ele veio de outro lugar. Pescoço. Ai! Eu pulei! Não! Complicado. Complicado, complicado. Jefferson, ele compartilhou a live. Ah, mano, os caras aqui, velho.
Esse é meu alvo. Tenho que neutralizá-lo. Não fiz a missão não, tá? Meio errado. Aqui é, pior que aqui é a zona de carro. Isso deve atrapalhar a comunicação entre os Bodarks. GG, porra! Quem confiou de verdade não saiu dessa live nem por reza braba, mesmo morrendo full toda hora. Quem confiou? GGzada! Tá maluco, irmão? É estratégia, pô! Bagaceira! Ô! Os caras, mano, vamos conversar agora, Timão. Vamos conversar agora. A gente tá enfrentando homem invisível. A gente tá enfrentando homem totalmente protegido. A gente tá enfrentando artilheiro. A gente tá enfrentando cara de DMR com proteção. A gente tá enfrentando. É muito inimigo pra eu assimilar. Tá difícil de assimilar ainda, tá ligado? Vocês entendem, né? Tá difícil, velho, de assimilar, confia. Tá, aqui tem explosivo, ali tem munição. Vou pegar o máximo que a gente puder, velho. Aqui já pegamos, tá full a arma. Tá ok. Aí tem uma mina aqui, velho. Não posso vir pra cá, não. Só pegar um cara aqui. Eu peguei. Chega aí, irmão. Vocês têm noção? Vamos conversar? Tá pegando. É cara invisível. É cara que lança míssil. É cara que lança. Aquele outro que rusharam em cima de mim eu não conhecia, de verde. Acho que deve ser o estrategista. Tem um cara de 12. Isso aqui não precisa. Tá, tamo de boa. Tamo de boa. Vou pegar essa carrinha aqui por enquanto. Precisa chegar naquela posição, hein. Tentar chegar naquele bivac. Eu acho que a nossa moto tá no bivac. A nossa moto tá nesse bivac aqui, ó. Não morri. A gente botou a roupa preta e não morreu, não foi isso? Confia. Ah, tem mina aqui, velho. Nossa, passei. Quem nem sabia, velho. A skin eu peguei, mas não era skin, era só um patch, tá ligado? De coisa. Mano, o Rafael, se eu não me engano, pediu salve pra uma pessoa, eu não entendi o nome. Tá aí, Rafael. Ui. Jinguei, peguei a moto. André Luiz Rangel compartilhou a live. O céu tá fechado, mano. Tá de dia ainda, mas o céu tá bem fechado. Obrigado, Andrezão. Tamo junto, cara. Fechou, família. Nossa, acho que eu passei por cima de uma cara, mano. Meu Deus, não caí. Não.
Deu bom, deu bom, deu bom. Você tá doido? Uhul! Pra lá que a gente vai, hein? Caramba, sério, Davidson. Galera, exclamação da Tify no chat, hein? Tá do piloto voante, beleza. O bom é que essa moto não faz muito barulho, né? Dá pra gente conversar de boa. Eu pensei que ia cair, velho. Agora. 1,2 km, irmão. Chegar a 500 metros eu vou parar, tá? Guardar a moto. Dali a gente vai pra outro lugar. Precisa acabar com uma. Acho que essa base toda a gente vai ter que enfrentar. Deixa eu ver. Não, é mais pra trás. A gente consegue ir por essa trilha aqui, virar pra direita e seguir reto pro outro lado. Só pegar uma ponte. Ai! Ih, não, aqui tem coisa de camuflagem. Ai, deita. A gente vai ter que ruxar aqui, tá? Aqui tem camuflagem. João Vitor Marques enviou 25 estrelas. Valeu, João Vitor Marques. Tamo junto. Foi o Rafael Almeida, não foi, Rafael? Foi tu, não foi, cara, que pediu o alô pra alguém? Compartilhou o live. Motora. Não, eu tava estacionando a moto, você não virou, não? Ih, olha lá, mano. Vocês estão achando que eu caí, velho. Ah, qual foi? Estacionei a moto só, pô. Calma aí. Tem um cara me vendo, velho. Eu não sei de onde. Tá aqui. Peguei mais um. Busquei, né? Caraca, não, nem assim deu. É o sniper, mano. Não vi o sniper. Jefferson Henrique Leal compartilhou o live. Matou. Opa. Já vamos tentar ruxar. Elias Tifley compartilhou o live. Não é pra você não, irmão, essa. Volta, só volta, só volta, só volta. Que a porta era ali? Eu ouvi alguém atrás de mim. Ah, matei um civil. GG. Foi geral, mano. Ai, caramba. Timão, pra liberar o sobretudo, vocês precisam ruxar a Ilha do Vulcão, tá? E fazer uma missão de incursão. Sobretudo. No meio do vulcão, né? No meio da Ilha do Vulcão. Lá no vulcão mesmo. Tem uma missão de incursão lá. Aí tem uma roupinha que você consegue pegar. Abre a mala e pega a roupa, entendeu? É lá. GG, meus bravos, bora! Agora que a gente esquentou, depois dessa boa aí, a gente esquentou, mano.
Agora a gente tá bem. Pegamos lá mais um negócio de camuflagem. Vamos voltar pra pegar nossa moto. 600 metros. Só pegar nossa moto mesmo e estacionar ela de boa. Se precisa de água. Precisa. Aí, aí, me viu. Merda. Quem me viu, mano? Amigueiro, mas não estão tretando comigo, então. Cadê a moto? Cadê a moto? Vou lá ajudar, os amigos. Ah, morri. Que bom morrer. Que bom morrer, pô. Só que não. Só que não! Tão ficando craque nisso! Beleza! Aí sim, maluco! Gostei! Ah, perdemos um amigo. E tu tá comemorando, seu safado? Acabou de perder teu amigo, pô. E minha moto? Aquela aqui. Ah, a moto tá ficando ruim já, hein, irmão. Tem inimigos nessas árvores, beleza. Vamos pegar peixe aqui, vamos. Essa moto aqui fora é uma negação. Pronto. Agora sim. Só que eu acabei de sair da pista. Vou ter que pegar uma coisa do lado. Ih, tá dando B.O., hein? Tá dando B.O. aqui. Essa moto é muito frágil, time. Prefiro a outra, hein? O que vocês estão achando? Parece que eu tô patinando no gelo, porra! Tá falando? Fica aí, fica, criança. É aqui, galera. Já era. Tudo premeditado. Acabei de alertar a base toda com essa explosão, mano. Os caras vão vir pra cá. Olha isso. Meu Deus, velho. Ai, velho, que agonia. É ele lá. Tem um sniper ali na minha direita. Até agora não vi nada de suspeito por aqui. Thiago Barbosa Mariano compartilhou o live. Não dá pra se esconder pra sempre. Entendemos. Só analisa, só analisa. 10/21. 50/17 de bala, tamo bem. Peguei mais um ali. Peguei outro. Tirava que era um cara ali, mano. Alan Brabosa compartilhou o live. Não tem posição por enquanto. Vira. Faz tempo. Eita porra! Tem tropas inimigas aqui! Não tem uma aguinha, não precisa. Pronto! Ninguém vai ter saudade desse carniceiro. Ah, mano, o sniper. Puta, nossa, morri. Compartilhou o live.
Desmantelei a cadeia de comando do inimigo. GG. Rapaz. PhD, how are you, bro? Exclamação 75, meus bravos. Bora MV, bora Lucas Martins. Tem sniper. Sniper não sei onde tá. Falta só o sniper. Cadê você, lindo? Ah, te vi. Você está aí. Me esperando. Cadê você? Puta que pariu, morrer pra mim. Ai! Foi chumbo trocado, meus bravos. Renan Silva enviou 75 estrelas. Mais uma de chumbo trocado. Renan, obrigado pelas estrelas, Renan. Tamo junto, meu bravo. GG, geral digitando exclamação 75. O Face tá dropando, hein? O Face tá dropando. Se você não dropou hoje, manda aí, Timão. Tamo indo, Mike rumo. Schuff enviou 75 estrelas. Obrigado, Mike. GG, bravo. Manda salve aí pra mim. Salve pra você, meu mano. Como é que você tá, cara? Tranquilidade? Ó. Faltam menos de 400, 300 e pouquinho pra gente bater 3k de likes, mano. Com 1 hora e 13 minutos de live. Olha que massa. Olha que massa. Timão, não podemos pegar o L. Vamos pegar um carro que tá aqui. Eu acho que tem uma moto pra cá também. Mas eu vou ver se tem. Se esse carro é bom. Né? Não, vamos de moto, velho. Precisa de moto. Esse carro aqui eu não custa nada. Compartilhou o live. E aí, meus bravos, como é que vocês estão? Bora, bora, Francisco, obrigado. Francisco, brigadão, mano. Obrigado, Léo Assis, Josimar, obrigado, Fernando, por compartilhar também. Timão, agora. A gente vai ter que desmantelar. Gabriel Dutra Mariano Ferraz enviou 75 estrelas. Valeu, Gabriel Dutra, GG, bravo. 3K e 900, vambora. Victor Hugo enviou 75 estrelas. Valeu, Victor, tamo junto, bravo, GG. Aí, geral, mano. Quase 5K, ó. 75 estrelas. Valeu, William, GG, bravo. Bora, bora bater 5K então, mano. Você tá doido. Felipe Scherner enviou 75 estrelas. Valeu, Felipe Scherner. Só brabo digitando exclamação 75. Lembra, pra você Anúncio dropar Bateto, se você não conseguiu ainda. Obrigado, Venuti. Aí, Venuti conseguiu dropar também. Deixa o like, compartilha, que ajuda bastante a você dropar. Interage com a live. Interagiu? Comentou bastante? Comenta um GGzinho, palavrinha colorida também ajuda. E vai clicando na estrelinha pra ver se tem 75 grátis. Ou exclamação 75, mano. Vou tentar dropar também. Antônio Luiz enviou 75 estrelas. Obrigado, Antônio Luiz. Valeu, bravo. Puxa, puxa, puxa. Esse aqui que tá quebrando a gente, ó. Boa, boa. Leandro Sábio enviou 75 estrelas. Valeu, Leandro. GG, bravo. Aí, mano, tá vendo? Viu, galera? Eu falei da estrelinha. Aí vocês se ligaram e conseguiram dropar. Se eu não falo, acho que Carlos poucos teriam dropado. 75 estrelas. Confia? Então, concordam comigo que vira e mexe, eu vou estar lembrando pra vocês, pra não passar pro chato, né?
Vocês autorizam? O Vini Mestre tá lembrando a vocês da estrelinha? A gente já bateu 5K, mano, agora. Olha isso, que massa. Geral. GG 5K, mano. GG 5K. Aí. Bora pra mais, meus bravos. Só tamo começando. 1 hora de live. Cê tá doido? Virava que ia cair? Jefferson Souza enviou 75. Dá um friozinho na barriga, não vai dá? Vai deixar uma missão história, Brago. Salve pro Lutão. Ô, meu bravo, valeu, velho. Cara, eu vou sim. O que acontece? Eu já tô, né? Eu tô numa campanha, a gente zerou o jogo, praticamente. A gente acabou com os capítulos. E agora a gente tá na missão, na campanha Pátria Mãe. A gente tá fazendo isso aqui tudo de conquista, ó. Se liga. Pra quem não pegou ainda, galera. A gente tá fazendo isso tudo aqui de conquista. A gente só conseguiu conquistar esse mapa ainda. Falta isso tudo aqui, tá? A gente tá aqui agora, beleza? A gente tem que conquistar tudo isso. A gente ainda vai pro vulcão também, tá? Então imagina, velho. Ó, se liga. O que a gente tem pra fazer. Então podem ficar tranquilos. Tem muito conteúdo pra vocês, tá? Muito mesmo. Só que eu não sei onde a gente foi parar. A gente foi... Ah, a gente vai voltar. Que eu prendi a moto, viu? Quase. Virava que ia prender a moto. Bora, meus bravos! Quase que eu atropelei o servo. Alisson Nascimento enviou 75 estrelas. Salve, bravo! Ah, como é que freia? Acho que eu prendi a moto agora, mano. Obrigado, Alisson. Obrigado, mano. Obrigado, Jefferson. Obrigado, Carlos. Obrigado, Leandro. Timão, tem uma parada de camuflagem aqui. Tem cara aqui, velho. Tem cara aqui, tem parada de camuflagem aqui. Meu... Tá vendo, mano? Eu estacionei a moto. Eu já esperava isso. Os caras pra dentro. Bernardo Silva compartilhou a live. Acho bom dar uma olhadinha. Não filho. Eu acho que isso mostra que eu amo de verdade. Guerra é o inferno. Acho que tem um cara ali, velho. Tem um cara ali. João Batista compartilhou a live. Meu Deus, eles nem sonharam comigo, velho. Cara, eu acho que só dropa uma vez a cada campanha, velho. Tenta na próxima live também. Mas eu acho que só dropa uma vez a cada campanha. Rapaz, pegamos eles de jeito, Timão. GG, mano. Deixa eu ver aqui. Vamos upar nossa paradinha. Cadê? Aqui, ó. Tem como upar consumo. Disparada. Reduz consumo de bateria ao correr rápido. Pode ser. Vamos upar. A gente precisou disso agora? Pegar nossa motoca. Gabriel do Tramariano Ferraz compartilhou a live. Obrigado, Gabriel. GG é bravo. Obrigado, mano. Compartilhar. 615 compartilhamentos. Eu nem falei direito hoje. Eu não consegui nem lembrar a galera e agradecer a galera pelo compartilhamento. Obrigado, Timão.
Quem não compartilhou ainda, compartilha também para fortalecer, viu? Isso ajuda também a dropar estrelinha, viu, Timão? Beleza, valeu. Eu acho que tem alguma coisa aqui, pera aí. Tem. Tem, Timon. Tem aqui, tem aqui. Precisa disso. Tem uma caixinha de dinheiro aqui também. Tem também pistas. Tem um cara indo pra esquerda. Tem dois caras aqui. Tem um carro deles, mais um ali atrás. Viu cortando giro, viu cortando giro. Tem mais cara aqui. Ah, dois caras na minha direita. Nossa. Tomara que eles não me vejam. Em frente à base não tem como. Esse cara vai morrer no meio da rua. Tá morrendo no meio da rua, ninguém percebeu. Mentira. Vou dar uma snipada agora. Peguei o sniper. Eu acho que eu peguei o sniper. Tá sem nada, velho. Tô sem nada. Caraca, eu vou ter que vasculhar muito isso aqui, velho. Santana enviou 100 estrelas. Busquem abrigo! Obrigado, Ero. PG é bravo, obrigado, mano. Pedro Santana, valeu, Pedrão. Deixa eu ver o que eu tenho aqui, velho. Carlos Ultiman compartilhou o live. Eu só sei que foi GG, velho. Sem quase nada, sem nem cura, mano. Nem tô full ali, ó. Olha lá o cantinho lá. Ai, meu Deus, tem alguma coisa aqui. Não vou meter agora, não. Alisson Rodrigues enviou 75 estrelas. Bora, Alisson. Tem um cara vindo. Era o último. Esse aqui chegou atrasado na festa. Chegou atrasado, cara, velho. Ai, galera. Vou pegar munição agora. O que
que vocês acham, galera, dessa operação um pouco mais rápida? A gente dá uma snipada, fazendo o que por aqui? Faz a boa, trabalha, se der ruim, cai pra dentro e vai full. Esse ruxadão, pensando rápido, vocês gostam? Comentem quem gosta, quem prefere mais calmo, mais lento, mais trabalhado. Porque aqui é trabalhar pensando rápido, né, às vezes. Por exemplo, esses ruxadão pra pegar em base pequena, eu vou no ruxadão, mano. E a gente não tem nem lugar, né, pra ficar marcando de longe. Gosto que você se lasca, beleza. Vai ver o estrago, beleza. Fico vendo tentando entender. Ah, mas a maioria das vezes consegue, de boa. Tony Carlos Soares enviou 10 estrelas. Ai, mano, melhor snipe e estremer que já vi. Você é muito top e humilde, M. Oh, meu bravo Tony, que isso, mano. Humilde da sua parte, valeu, velho. Que bom, mano, que você curte. Fico muito feliz por isso, velho. De coração mesmo. Independente do que cada um acha, mano, o importante é o que... É você se sentir bem na live, entendeu? Essa é a importância. Eu não ligo se a gente tem título, se alguém acha. O que importa é a energia que eu consigo passar pra vocês e vocês se sintam bem com isso. O restante é conquista, é mérito, é vontade, é cada um que pensa, né? Vambora, mano, pra cima. Não quer dizer que eu não ligue, né? Que você gosta. Eu curti demais, o fato. Mas é aquela parada, tá ligado, né? Mais importante, mano. É importante é o que importa, é isso aí. Galera, é aquela missão de ontem. A missão de ontem. Por exemplo, aqui não tem muito o que fazer, velho. É cara lá, tira porrada de bomba e acabou, já era. Um, dois. Tem mina aqui no meio. Tem uma mina que tá aqui, deixa eu ver. Uma mina aqui. As minas estão pra cá, não posso ir pra lá. Vou pela direita aqui, trabalhar aqui em cima desse. Depois desse, fazer a interação lá. Tem poucos caras, mas tem uns caras aqui também. Eles podem vir na hora que tretar. Eu vou tentar ser silencioso pra não precisar pegar os outros caras de lá. Mas a partir do momento que eu começar a tretar aqui, eles podem me ver. Inimigos! Tem inimigos da... Cala tua boca, pô. Vou buscar abrigo. Hã? Inimigos, avisa. GG. Agora, hein? Agora. Os caras de baixo vieram, eles vão demorar um pouquinho mais. Se eu precisar fugir, eu fujo. Ligou? Olha a Liliane dropando também! Muito fraco na rede do lançador. Preciso controlar a programação dos drones manualmente no computador da Sentinel antes que reinicie o sistema. Não tenho muito tempo. Obrigado, braba. Vamos lá pra nossa moto. Aê, aí já. 8 minutos, irmão. Tá, invisível não me pega. Pega a caixinha lá. Deixa essa negócio aberta, dinâmica. Deixa a moto aqui já. Eles pegam uma moto ali, mas eu não vou pegar eles não. Vou tentar não alertar e não pegar eles. 7 minutos agora. Timão, vou ver de cima e nesse momento não vou usar o drone, eu tenho que economizar tempo, tá? Vamos acordar! Caralho! Ah, esse cara não morre, porra! Aí me ferra! Meu Deus do céu! Ah, não deu certo a missão da moto não. Pra valer!
Vou matar esse cara logo. Olha meu chão de 12. GG. Ok. 5 minutos e 44. Anonymous enviou 75 estrelas. Obrigado, Davi. Obrigado, Davi. Tamo junto, bravo. Tamo junto, meu velho. Eu programei o enxame pra ir pra outro lugar. Preciso confirmar o comando em outro lançador de enxames. E rápido. Bora. Cara, eu vou pegar a moto. Até mais rápido. 5 minutos já é tempo. Beber uma aguinha, né? Dá tempo de beber uma aguinha, né? X, Tawani, compartilhou a live. Exclamação jogo, exclamação juego, exclamação juego. Ou exclamação, exclamation game no chat. You can see the game, the name of the game. Ou você pode ver o nome do jogo, beleza? Merda. Olha os caras empurrando o carro que é ferrado. Eu achei era pra cá, hein? Um minuto, irmão. B.O. lá em cima. Os caras vão fechar a moto deles, na moral. Peguem as armas! Licença, meus bravos. Obrigado pela moto. GG. Mano, 3 minutos e 20. Isso vai dar tempo. Combinado. Tem um sniper ali. O que vocês acharam do barulho dessa sniper? Gostaram? Tem mais cara aqui. E? Somos atacados! Porra, não morre, mano, cara. Tem uma armadura muito louca. Putz, eu vou errar. Tem um sniper? Conseguimos, hein? Bem a tempo. O enxame de drones está inativo. Helicópteros já podem vir extrair o conjuntor dos Bodarks. GG, bravos. Ah, mas não é possível. Tá ali. GG, bravos. Ai, maluco, conseguiu, mano. Essa arma tá fraca? Qual? A sniper? Não, mano. Ela é a mais forte de todas aqui, velho.
Olha o que acontece, aquele cara lá, ele usa uma armadura, pô. Esse cara aqui, ele usa uma armadura, deixa eu mostrar pra vocês. Esse cara aqui, ele devolve a bala praticamente, a bala ricocheteia, tá ligado? Ali, ó, aquele cara ali, ó. Bala ricocheteia aqui, ó. Só na cabeça ou no pescoço. Não, na verdade, tem que atirar no pescoço, porque aqui o colete volta. Lá volta. Nossa, tu, né, mano? Você tá doido? André Rossini enviou 75 estrelas. Primeira live que consigo assistir ao vivo. Oh! Mas sempre vejo os vídeos. Você é zica demais. Tamo junto, viu? Ó, bem-vindo, cara. Tudo nosso, mano. Seja bem-vindo. Que bom que você conseguiu, velho. Ó, se liga. Escoltar o VIP e faça extração. Escolte o VIP e faça extração. Essa é a missão que a gente vai fazer agora. Missão da história. É a missão que surgiu pra gente agora. Tem que ir inverso... Tem que ir lá mesmo. Igor Hitson enviou 75 estrelas. Ô, Igor. Obrigado, mano. GG, galera. Obrigado, velho. Nossa, olha só quantas estrelas a gente tá, velho. 5.600 e... Vamos ver quanto de multiplica... Quanto a gente vai multiplicar a meta hoje? Aqui tá todo mundo dropando, tem gente mandando estrelinha. Eu acho que a gente consegue fazer muita coisa, Timão. Quem puder, digita exclamação 75 aí. Por isso que eu gosto dessa moto. Ela é muito trilha, muito tryhard. Exclamação 75 no chat. Exclamação 75, clica no like. Faz a boa. A gente tá com 3K282. Quem não deixou o like ainda, fortalece. Daquele jeitão. Na verdade, o nosso like deu, acho que deu um time, né? Galera, eu vou falar uma coisa com vocês. Se liga. Se liga. Tá rolando uma treta. Marcelo Pereira compartilhou o live. Tá rolando uma treta. Esse lugar tá alerta. Mas ó, se liga aqui. Essa base é difícil, tá? Mas eu acho Renato que Fonseca enviou aqui. 75 estrelas. Obrigado, Renatão, tamo junto, brabo. Eu acho que eu vi uma coisa aqui que nos interessa. Lucilio Zacarias compartilhou o live. Que tem. Henrique Elias enviou 75 estrelas. Obrigado, Henricão. Aí, ó, geral mandando, mano. Não tô vendo mais. J. Santos compartilhou o live. Meu Deus! Meu Deus, Senhor da Glória! Pai eterno! Gente do céu! Timão, preciso ir no banheiro mijar, velho. Vocês esperam aqui rapidinho pra gente invadir essa base? Eu não vou conseguir me concentrar, mano. Segura. É que eles vão procurar, velho. Até. Eita, filho do mar! Que? Tá, não vai ter como tretar agora. Eu vou ficar deitadinho aqui, tá? Eu vou lá rapidão, mano. E eu volto pra gente fazer essa treta, tá? Essa treta aqui. É rapidinho. Vão trocando ideia aí no chat. Exclamação 75. Exclamação Notify. Deixa o like, compartilha que eu já volto, beleza? Um instante, velho. Tá mandando bom em mim. Já volto. Vou mijar, carai.
Evelison Marques enviou 10 estrelas. Ivan N. Murilon compartilhou a live. Quase caí aqui, velho. Timão, quase caí, mano. Meu chão tá todo úmido. Voltei, hein. Nem demorei, viu? Foi rápido. Tá me dando brejo. Beleza. Cara, não, pera. Tá, tem dois caras na rua aqui, galera. Indo pra lá, ó. Três. Vem aqui, ó. Três caras indo pra lá. Ai, me viram, viram o grama. Tami Rodrigues enviou 75 estrelas. Cara, a treta aqui tá insana. Obrigado, Tami, braba. Rodrigo Silva enviou 75 estrelas. Seria uma boa eu invadir essa base primeiro, seria. O que vocês acham? Não, vou focar ali. Kennedy Ramos enviou 75 estrelas. Caraca, aí, bravo. Você tá doido, Tami, obrigado. Ah, me viu. Nossa, me viu. Não teve como. Tem um sniper ali. Tem um sniper aqui, ó. O sniper já foi, tem um aqui, ó. Obrigado, Tami. Calma. Eu acho que vai vir cara em mim. Rodrigo Dista Cardoso compartilhou a live. Caraca, não vi. É Junior enviou 18 estrelas. Obrigado, Ed Junior. KKKK, salvei. Lavei, bravo. Lavei. Obrigado, mano, pelas estrelas. Ed, Kennedy, Tami, braba. E o Rodrigo, brabo. Obrigado, vamos que vamos, mano. GG, olha a pedra. Olha a pedra! Pedrada! Você tá doido? Tá, eles estão aqui. Tem civil ali também, tem que tomar cuidado. Tem cara vindo na minha direita me flanqueando, time. Confia. Porra. Minha esquerda também. Ai, me ruxou! Ai! Nossa, saí dele! Eita. Sem Deus, sem Deus, não tenho... Meu Deus, pera. Vou ter que abrir minha mochila. Eu não tenho cura. Não sei se tem mais sniper. Ed Junior compartilhou a live. Galera, Ed Junior, brabo. Time, a nossa intenção... Eu tenho que derrubar isso aqui. Tem que destruir aquilo ali. Tem cara na minha esquerda me ruxando. Deita! Filho da... Não dá tempo de deitar, velho. Meu Deus. Esses caras querem da vida deles. Eu queria acertar você. Boa, te acertei. Safado. Safado. Toma, já era. O negócio é tentar usar a camuflagem pra chegar neles. Não vejo o cara, velho. Luiz Carlos Pereira enviou 30 estrelas. Pode falar a verdade. Você foi fazer o número 2 kkkkkkk. Fala baixo, porra. Toma, tapado. Não
não me vê mais, você não me vê, ô safado. Você não me vê. Tocar roupa? Vocês querem a guile? Tô com a roupa de rush. Vocês querem o de guile? Um de guile então, vai. Ele. Pega ele! Eu vou entrar já. Leisson Silva compartilhou a live. O cara me vendo na minha direita. Já vou usar o drone. Quem tá me vendo? Gabriel Santos compartilhou o live. Peguei! Filho da marcação, velho. Ai, bagaceira. Pedrada. Olha, a pedra bugou. Quase não usei, o tadinho bugou. Olha lá, ó, o que a gente precisa tá ali. Ai, nossa, meu Deus. Eita, nossa. Toma, mano. Tem cara aqui dentro, velho. Abre, abre. Vamos pegar uma nota que tá aqui em cima. Vou aproveitar pra ruxar esse cara. Agora eu vou botar outra roupa. Armando Dias de enviou 99 estrelas. Obrigado, Armando. GG, bravo. Vou usar essa daqui então. O que vocês acham? Bora? Vamos com essa hoje. A partir de agora, nesse momento. Eu posso botar a capa nesse estilo também, mano. Não vai, mano. Eu vou abaixar na tua frente. Pô, se eu acho que vai fazer um drop shot. Se não, faria direto. Deixa eu ver. Não dá, velho. Aí, demora pra fazer um drop shot. É só o que faltava nesse game. Que isso, ó. Gustavo Marins enviou 75 estrelas. Te vejo. Wagner Rock compartilhou o elogio. Obrigado, Gustavão. Tamo junto, brabo. Cadê você, maluco? Ah, velho. Com capa 1, sem capa 2. Com capa 1, sem capa 2. Manda aí. Eu acho que eu tô muito. Eita, acho que é unânime, hein? Eu acho que é unânime, confia. Tá, vamos botar a capa pra ver como é que vai ficar. Confirma aí. Só pra confirmar então agora, hein? Gil Pita Brade compartilhou a live. Capinha. Com capa 1, sem capa 2. Tá valendo a partir de agora. Manda de novo aí, geral. Com capa 1, sem capa 2. Luiz Carlos Pereira enviou 25 estrelas. Com capa 1. Cê tá doido. Ih, ó. Eu acho que o 2 tá ganhando agora, hein? E aí, Lari? Quer ver a preta sem capa? Como é que fica? Aí já vamos misturar o bagulho todo do Paranauê. Ó,
Ó, acho que o 2 tá ganhando, hein? Tá difícil. Confia que tá difícil. E aí? Qual que ganhou? Geral mudou, né? Ah, mexeu tanto. Tem que usar aqui. Vou ver que os caras distraíram eles. Mayra Moura compartilhou a live. Caralho! Levei uma snipada. Que ninguém me veja. Ganhou com capa ou sem capa? Mano, quem foi que me snipou meu drone aqui? Deixando nem. Nossa, velho, você tá na hora. Era que eu ia virar pra cima dele. Pô, que ganhou, mano. Tá bem dividido, galera. Confia que tá bem dividido. Pera, eu não tô podendo usar o drone, velho. Os caras estão destruindo meu drone. Pega logo isso aqui, pega. Acho que tu morra. Meu Deus, mano, os caras estão tudo embaixo de mim já. A bunda. Tomou na bunda. Literalmente, mano. Matem todos! Elas de matar todos na primeira. Ele não agarrou a escada e nem pulou, mano. Na verdade, eu tentei pular, velho. Eu imaginei, quando eu falei assim, eu vou pegar logo essa caixa, entendeu? Antes que eu morra. Vou pegar logo essa caixa, antes que eu, né, vai de base. Mano, não deu outra. Sabia, mano, sabia. A gente pode usar aqui, eu acho. Cara, só tem os caras agora aqui. Não tem muito objetivo. A gente conseguiu pegar. Vamos prosseguir pra missão. A gente não perder tempo. Quero que vocês vejam a missão. Pode ser? Ó, pior que eu perdi a moto, velho. Nossa. GG, galera. Eu peguei porque eu imaginei. Ai, velho. Qual que ganhou, velho? Foi com capa ou foi sem capa? Sinceramente, o que vocês viram mais aí? Um ou dois?
Um era com capa, um era sem capa, dois era com capa. Pô, galera, é isso. Pô, é isso aí, mano. Parabéns, vocês são bravos. É caixão e vela preta, como a galera disse. Viu? Essa roupa aqui com capa fica feia. Vamos testar ela sem capa de novo, então. Vou jogar mais um pouquinho com ela sem capa, do jeito que tava antes, tá? Vou botar aqui de novo, sem capa. Como é que fica? O que vocês acham? Aí depois vocês me falam. Aqui naquela direção. Tu viu a caça passando? Peguei logo a moto e vazei, mano. Nem saber deles. Eita, doido! Ah, era ao contrário? Ah, então era ao contrário. A gente vai precisar parar no bivac. Abastecer munição e pegar. E mudar um pouco a hora. Vou ver até um bivac aqui próximo. Tem até um aqui, ó. Deixa eu ver se tem um caminho. Tem um aqui, ó. Vamos aqui. Você tá doido? Né não, mano? Agora... Zerei a vida. Lembrou bonito agora. RL na pista molhada. Ai, deixa eu passar aqui rapidinho, na moral. Pode me ver, pode me ver. Pode me ver que o bagulho tá doido. Que merda é essa? Pode me ver que o bagulho tá doido. Milkson Thalys enviou 75 estrelas. O que você tá fazendo aqui? Pode me ver que o bagulho tá doido. Segura. Tem cara vindo aqui, tá? Vai o drone. Kleber Santos da Silva enviou 25 estrelas. Aí, Kleber é brabo. Não fiquem na minha! Se querer matar, não te viu. Mantenha o foco, gente! Olha o foco aí. Um sniper pra cá, velho. Ah, meu coração, mano. Porra. Ah, mas morreu. Morreu. Caralho, desnorteou aí.
Desnorteou, cara. Vou parar de correr atrás dessas caixas, mano. Elas estão me deixando afoito, zoado e só ruxando e morrendo. Ah, não. Ah, não. Não, vou pensar, vou ficar direito, calma. Acha. Ele viu uma naipada, mano. Perdi até a consciência. Coloca gelo, doido. Tá maluco? Timão, lembrando que amanhã de manhã a gente vai fazer a live, tá? Não vai ser à noite. Amanhã à noite não tem live, beleza? Literalmente rapidinho, foi mesmo. Caralho. Arrependimento batendo. Tá. Precisa chegar no bivac, precisa pegar uma moto. Tem uma moto aqui na frente, mano. Eu vou meter um 5-7 ali. Josiel da Silva Santos. Josiel compartilhou a live. Tem um 5-7 ali rapidinho. Mano, aqui tem uma caixa, galera. Eu pego ou não pego? Ela vai ter que ser na maciota, vai ter que ser no sapato. Tem um bivac aqui na frente. Eles têm moto aqui. Só que tá no estacionamento. Contato! É mentira. Mentira, não quero, porra. Aí eu não fico. Falando que essas caixas estão me matando, velho. Eu não acredito, né? Cadê? Vem pra cá, vem pra cá. Meu, não pede. Fudeu, eu morri. Me feriu, eu morri. Everton Gomes enviou 75 estrelas. Salve, brabo. Manda uns RL na pista molhada pra nos kkkk. Beleza. Bora, safado. Porra, tá foda, eu tô tomando cada susto, time, hoje, meu Deus. Ah, manda os caras passando. O jogo ficou ainda mais difícil, velho, jogar no modo espartano. Eita! Nossa, jogar no modo espartano aqui assim é muito louco. Os caras estão muito mais tryhard, tá vindo muito cara no mapa. Os caras de armadura, adoro, gostei, eu quero jogar mais assim, mano. Ah, tô tomando muito susto, velho, hoje. Pegou uma caixa já. Vamos, bora. Os caras, velho. 5 caras aqui, ó. Um ali, 2, 3, 4. Aí tinha mais um por aí. Minha moto. Essa moto não é que nem a outra. Vamos no bivac rapidamente. Aqui. Se eu estava direto. Tô com você, bora acabar com eles. Aqui mesmo? Pior que eu peguei o caminho errado, velho. Vou ter que virar.
Nossa, seu cara tava morto. Do Capitão América mesmo? Bora! Ah, tá maluco? Ainda bem que essa daqui, eu acho que ela não. Ela é elétrica, essa daqui, por isso não tá fazendo tanto barulho. Mas você tá doido? Ficar errando o caminho hoje em dia não dá não, mano. Não dá não. Galera, só agradece, viu? 2 horas de live já, meia-noite. Todo mundo aí presente, mesmo tendo saído, né? Tendo dado uma paradinha. Foram 2 bivac, 3 bivac, 2 pit stop. Vocês são bravos, mano. Obrigado, de coração mesmo. É, vamos lá. O que eu vou fazer aqui? Peguei a munição. Vamos ver se eu consigo pegar aquela moto. Tentar pegar uma moto do coisa que vocês falaram. Pera aí. Pra ela aqui. Loja. Pra motinha que vocês falaram. Trail Zebra. Não, não tem como. Fire Spin ainda tá faltando um quebrado dela. Seria essa daqui. Cara, falta pouco. Deixa eu vender uma coisa aqui. Vender alguma coisa aqui. Deixa eu ver se tem umas pedras aqui. Umas pedras. Um pouquinho. Deu mais ostra. Falta umas paradas aqui, galera. Falta 500. Só pra pegar aquela moto. Peguei, pronto. Fire Spin, tem vermelho, preto e branco. Essa. Pronto. A partir de manhã, 8h49. Bora, Neilson, bora, meu bravo. Já tem as ervas, viu? Eu vendi as ervas e as pedras pra comprar moto. Sacanagem. Aí. Eita. Aí que falou, minha língua. Não, agora a gente vai ter que usar roupa preta, né, mano? Não tem como, né? Depois dessa daí. É roupa preta com carro. Era roupa preta com capa, não era isso aqui não, pera aí, deixa eu botar em 2. Acabou, roupa preta com capa. Essa aqui não tem RL certo não, tá? É. Parece que o freio dela é diferente. Gostaram da moto? Esse é o gênio tático dos Bodarks. Agora só preciso extraí-lo. Porra, mas aí eu já entrei direto, né? Ih, vai me detectar. Desculpa o xingamento, irmão. Às vezes quando eu fico nervoso, eu acabo xingando mais. Ai, velho. Parar por aqui, onde dá pra passar. Tem cover. Chama a moto aqui. Eita. Tem que extrair. Tem que levar esse cara comigo, é isso mesmo? Tem 2 caras de capa invisível aqui. Agora é sério, mano. Agora é sério, galera. Bora focar, hein? Vocês estão me distraindo muito hoje. Homem do saco, atirador. Caraca, tem cara pra caramba. Eu tô com a cara quase na tela hoje, minha vista
Tá cansada porque eu não usei óculos hoje direito. Aí força. Vou fazer. Tem mais dois vindo aqui. Porra, tem um sniper aqui. Quase batendo 800 compartilhamentos, irmão. Conto com vocês agora, neste momento da treta, compartilhando firme, hein, seus bravos. E vamos pra 4K já, falta 150 só, mano. Tá, tem uns caras aqui, só tem um cara, viu? Não, lógico, já é pro primeiro. Já é pro primeiro aqui. E, pô, tô vendo um, mano. Acho que vai ter sniper aqui, velho. Alexandre Firmino compartilhou o live. Tô vendo um sniper, timão. Esse bagulho aqui, ó. Cadê? Cadê o panguado? Perdi o panguado. Turbo compartilhou o live. Cadê o cara, velho? Acabei de ver ele, mano. Aquele aqui tem aqui. Ah, tem outro aqui, boa, dois. Boa, não tinha visto esse. Eram dois, um de cada lado. Elton Rude compartilhou o live. Tá, mas fazer o quê? Caraca, mano, o cara falou no meu ouvido, pensei que era comigo, mano. Eu tomei outro sim. Eu achei que tinha um cara aqui, velho. Juro pra vocês, velho. Nossa, mas não vai levar pra pegar isso aqui. Wilson Silva compartilhou o live. Tem que subir algum prédio. Posso subir no prédio deles. Mas aqui na frente tá lotado. É, vai ser complicado a missão. Tô vendo um cara. Vou fazer a boa aqui, ó. Obrigado, Wilson, por compartilhar. Elton, Victor, Alexandre. Aquele exclamação 75, brabo. Mano, acho que eu só vejo um cara. Retornou pra mim. Porra, aí é, me quebra. Aê! Nossa, um dronezinho que detecta, velho. Nossa, esse cara aqui vai vir. É ele ali, velho? É. Daniel Cardoso enviou 350 estrelas. Acompanhe o TD de agora, pai. GG, pai. Bora então, meu brabo. Obrigado pelas estrelas, mano. GG, velho. Você tá doido. Obrigado, mano. Isso aí, meus bravos. Exclamação 75. Daquele jeito, manhoso. Maroto. Manhoso. Manhoso. Tamo junto, bravo. E a gente tá indo pra 7K de estrela, ó. Nem vi. E a gente só piscou, velho. Exclamação 75 de vocês está... Tem poder! Você tá doido. Ó o raio. Tô vendo não, não. Tô vendo não. Liliane Jonathan. Não, tô bem, porra. Tô bem, só... Tô feliz, pô, cada dia mais. Tô muito ansioso pra uma parada que eu vou contar pra vocês em breve. Eu muito mesmo. O problema é de pegar esses caras aqui é o seguinte. Ah, mano, olha isso. Peguei. Acabei com o capa de tom. Quase, velho, quase. O sniper pode me ver agora. Essa operação tá massa, hein? Dois. Os caras estão tudo embaixo de mim.
Tá nessa reta aqui, ó. Tá muito longe. Acho que vai ter sniper naquela guaritinha lá. Deixa eu ver de novo. Italo Leucário enviou 75 estrelas. Bora aí, Italo Bravo. Obrigado, mano, pelas estrelas, velho. Mais uma vez, Daniel. Obrigado, mano, pelas 350, velho. Fortaleceu demais também. Ó. Oh, dronezinho aqui, eu preciso pegar ele. Mas isso aqui é um transporte. Projetado para entregar, transportar pacote. Não vamos detectar. Uma máquina aqui no canto. Os caras vindo aqui na ponta. Esses Thiago, dois caras. Compartilhou a live. Esses dois caras, um deles tem DMR, ele pode me quebrar. Obrigado, Thiagão. Daniel Cardoso enviou 30 estrelas. Bebeu HJ. Não bebi nada? Meu sonho, porra. Queria muito. Ai, já era. Essa boa foi boa. Nunes enviou 30 estrelas. Boa noite, comprei esse jogo pro ver aqui na live, mas tô perdido nas missões, dá uma dica aí, kkkkkkkk. A minha dica que eu te dou é assistir, pô. Ai, meu Deus, tô cercado, fodeu. Ah, mas por que esse cisma ia me machucar, velho? Cisma. Não é, meu filho.
descer, cavalo. Toma, chumbo. Você já é de peso. Uhum. Fala nos malditos. Eu vou porra. Não bate a guarda, ainda tem inimigo por aqui. Virando. Mete bala nos inimigos. Ferido, mano. Vamos acabar com eles. Rapaz, que tensão, velho. Me ruxando. Bora, Maria, braba. GG. Boa, Lucas Martins. Isso aí, Lucas. GG, brabo. A dropando estrelinha. Comuniquem pra galera que tá chegando, porque muitos não sabem. Você tá doido. Boa, Sander. É sim, galera. Obrigado. Ajudam bastante o chat assim, viu? Cara, tem cara aqui ainda, mas tá, não tá exatamente onde eu tô, Timão. Eu tô preocupado de levar do nada. Tem que extrair aquele cara. O problema é eu pegar ele no... peguei o negócio. Tá, vamos tentar levar ele de... Cara, tem uma parada aqui. Tem uma caixa aqui, eu vou ter que ir lá. Mano, fica aí, espera aí. Buscar ele já. Tem uma caixa aqui de camuflagem, ó. Vamos lá. Lá vai o cara. Compartilhou o live. Estão aqui ainda, mano. JSZ compartilhou o live. Os caras desse lado aqui. Cara nas minhas costas aqui também. Aqui é um drone. Como é que pode? Tinha um cara aqui ainda. Né? Se não, tem um sniper aqui. Tá no final. Everaldo Ferreira compartilhou a live. Opa. Caraca, não pegou, velho. Cara, ele levou. Ai! Não! Daniel Cardoso levou 25 estrelas. Bora fechar 7K. Ai, filho, eu morri. Bora fechar 7K, meu drama. O que eu vim arrumar, mano? Não tem mais nada, não tem nada. Me arrumar aqui, gente. Sede de três leões e um mendigo. Deu bom. Aí, terminei mancando, velho, agora. Mas tem o cara da torre. Será que ele tá de sniper? Vou parar aqui assim. Ai.
Valeu, Renato! Jean.